Tá a falar de carnaval, Fabiane Passa tá me chamando da Nego Querido, afinal de contas, tá quase tudo pronto, são os ajustes finais, né, Fabi? São sim, Polito, ajustes finais para receber o público, para receber as escolas e também para a grande transmissão que a gente vai fazer amanhã a partir das 10 horas da noite na RIC TV Record. O Gerson Becker é o coordenador de toda essa operação e gentilmente concordou em conversar com a gente para explicar toda a tecnologia, todo o trabalho que está sendo feito por trás dessa operação, que vai levar as melhores e mais lindas imagens amanhã à noite. Boa tarde, Gerson. É uma equipe grande, equipamento de ponta, né? É, a transmissão vai ser toda em HD, então a gente vai ter som e imagem digital e tem uma equipe grande que está trabalhando, são cerca de 30 pessoas envolvidas só na operação. Quantas câmeras vão ajudar nessa transmissão? Vão ser 12, 13 câmeras, na verdade. E essas 13 câmeras vão mostrar todos os detalhes aqui na passarela. O pessoal está trabalhando para posicionar esse equipamento nos pontos estratégicos, para que o pessoal em casa não perca nenhum detalhe. Nada, nada. A gente vai ter câmeras em todos os pontos da passarela, vai ter uma câmera solta no meio das escolas e uma câmera lá em cima no morro para mostrar toda a passarela. Vai ser realmente uma cobertura muito completa. A gente acompanha aqui o pessoal já na passarela, vocês estão alinhando os últimos detalhes. O que ainda falta fazer? A gente está nos detalhes finais, está tudo pronto mesmo. Se o desfile fosse agora de tarde, a gente estava pronto. A gente começa cedo, que é para não ter nenhum problema na hora da transmissão, para conseguir mostrar todos os detalhes para o público em casa. Muito obrigada, Gerson. Fica o recado aí, então. Tudo pronto. Se o desfile fosse hoje, a transmissão já estaria 100%, mas amanhã, Polito, a gente vai estar aqui na passarela Nego Querido para levar todos os detalhes desse desfile para quem estiver em casa nos assistindo a partir das 10 horas da noite. 12 câmeras, é para não perder detalhe nenhum, não é mesmo, Polito? Daqui a pouquinho eu te chamo com mais informações daqui.